Oi pessoal, é o Kitnet HQ, eu sou o Liber. Eu sou o Rodrigo. E hoje nós temos... Hulk esmaga. Hulk esmaga. O Hulk! Já falei que eu tinha um e-mail chamado hulkesmagomenzinhos@yahoo.com.br, bem lá no comecinho? Não. É, então eu tinha hulkesmagomenzinhos. Você fechou ou nunca mais? Ah, como eu nunca mais usei, ele fechou sozinho. Eita. Tudo bem, vamos falar do gibi. Nobres, pessoas que nos acompanham, obrigado pela audiência. E hoje... Peraí, deixa eu pegar aqui a caixinha. E esse Hulk aqui é dessa coleção histórica Marvel. E véi, de boa, tem um monte de coisa que saiu já pela coleção histórica Marvel, é tudo uma questão subjetiva de gosto. Mas sério, véi, esse Hulk foi a coisa que mais me encheu o olho, cara. Eu adorei, amei. Porque são, de novo, aquele papo, né? São as histórias que a gente lia quando era pirralho, assim. Isso. Mas, meu, que coisa... Não, mas daí vamos... Boa, desculpa. É, peraí. Vamos explicar primeiro o que que é, né? Isso, explica, desculpa. Então... É uma coletânea de histórias. São histórias que aqui no Brasil, elas provavelmente foram publicadas finalzinho da década de 70, então lá pro 78, 79, 80, assim. E quando o Hulk começou a ser publicado pela editora Abril em 83. Sim. Então, tipo assim, aí nem tanto, no segundo volume que tem a primeira história. Pera, vou até abrir aqui na caixa, aqui, cara. Essa caixa aqui não serve pra nada. Eu jogo fora as caixas. A gente sempre se atrapalha. Não, mas eu vou guardar porque eu sou retardado. Sim. Olha só. É, pô, tinha aqui a... É. Tá até aqui, ó, cara. Aqui, ó. Primeira página do Hulk pela Abril, nunca esqueci ele caindo pelo túnel. E era legal porque era o número 1 e já era a continuação, né? Então ele tá caindo pelo túnel atrás ali, mas atrás de quem? Daí ele, ah, o fulano e tal. Ainda bem que o gibi, o Stan Lee. Sim. Stan Lee, peraí. Homenagem ao Stan Lee. Vamos dedicar esse programa ao Stan Lee. Isso. Porque, tipo, aqui tem exatamente isso que eu mostrei pra vocês. Tem a ideia do Stan Lee que é... Todo gibi é o primeiro gibi de alguém. Vou chorar aqui agora. Todo gibi é o primeiro gibi de alguém. E esse gibi do Hulk não foi o meu primeiro, mas é o que eu tenho guardadinho aqui com carinho ainda. E que nem eu falei, começava já na porradaria, era a primeira edição da editora Abril, eles retomavam o trabalho da RGE. É. Só que, pô, tá tudo explicadinho aqui o que tá acontecendo, você entendia a história porque era o que o Stan falava. Todo gibi é o primeiro gibi de alguém. Você tem que explicar. Essa daí... Deu dó, né? Menino porra, tão novo, cara. Tão novo, não é a questão da idade, mas é a questão do afeto, né, cara? Tipo, a gente fica... É que nem aquela história do... A gente sabe que todo mundo vai pra vala um dia, cara. É, isso, mas é doído. Não deixa o fato menos doloroso, né? É, é doído, doído. Assim. Querendo ou não, né, o cara... Enfim. O cara é importante. Mas daí são essas republicações, essas histórias dessa época. E tem um grande valor nostálgico, óbvio, pra nerds barrigudos de 40 anos, tipo eu. Mais 40. E, porra, é show. Agora, falar sobre o material, daí eu vou passar pra uma pessoa mais isenta. Então, começo a conversa. O Liber não é isento porque está no coração, né? Bate no coração. No meu coração bate, cara, mas sabe que menos? Por alguma razão... Porque assim, ó, quando eu era criança, os meus pais me davam poucos gibis, né? Porque era caro, enfim. E eu lia na casa do meu tio. E o meu tio não gostava do Hulk. Então eu lia o Capitão América e eu lia as Super Aventuras Marvel. Eu não lia o Hulk, né? Então daí eu fui ler, claro, eu já tinha lido essas histórias antes, mas eu li mais velho. E elas funcionam ainda. Elas funcionam, isso. Elas têm a graça, elas têm a leveza de uma história super-herói, cara. Não fica tentando fazer aquela coisa fodona, cheia de sobretextos. Não, é uma historinha simplinha que funciona. E é divertido. Um arroz, feijão, bem temperadinho. É só isso. Com ovo frito. É. Funciona. Nossa, arroz, feijão e ovo frito, gente. Funciona. Um repolhinho ali, uma couve frita. O jeito assim, que os caras chegam aqui pra falar com o... Cara, essa história aqui. É, pra mim foi mais legal. Cara, essa história aqui, John Byrne desenho, sabe? É. E daí é basicamente o Hulk fazendo uma dupla com o Anjo, nem sei qual era a edição especial, era do Hulk mesmo, era o Hulk anual. E daí o Hulk, o Anjo, o Homem de Gelo, enfrentando o Molde Mestre, né, que é o Super Sentinela. Isso. E, cara, eu me lembro desse gibi quando eu era criança. Eu adorava. E eu não lembrava do começo, porque eu tinha comido a primeira parte do gibi. Assim, literalmente, eu comi metade do gibi. E daí, tipo assim, eu não lembrava. Só tinha metade da história. Só tinha quando o Hulk... E mais pra frente, nos outros volumes, tem a história que ele enfrenta o Sasquatch, que eu não lembrava do final. Porque eu tinha comido as primeiras páginas e as últimas. Lógico. Lógico. Então eu tinha o final dessa história aqui, que eu lembrava. E daí eu achava foda esses desenhos, assim, cara. Porque, tipo... Cara, ele é bom, né, cara? E daí tinha esses quadros, assim, que eu pirava. Que era tipo,
uma metamorfose, um flashback explicando as coisas, aí todo esse lance do visual, o rosto, o cérebro, o ser humano se envolvendo, se mesclando com a máquina, assim, me lembra que... Mas claro que também ficou muito na minha tem cabeça, vários né? erros aí, né? Mas é só você ignorá-los, e tá tudo não, bem. Não, peraí, antes de você falar dos erros, deixa só... E daí o bacana é que tem toda essa história com o Mold Master, e daí como é que termina? O Hulk desmonta ele na porrada, assim... Cara, é uma delícia! É isso! É muito bom! É isso, então é assim, bom. Ó... Mas os erros, agora os erros. Se você acha que isso é perfeito, não é, não é. A gente tá falando isso aqui porque é engraçado, não, é divertido. Não, e repare, ele é o isento, escutem ele. É. Eu tô apaixonado, esqueça. Mas assim, ele tem muita dose de humor, bem bacana, e todo final do gibi, todo começo do gibi parece que alguém vai morrer, e todo final nada acontece. E é isso, né? Só Buscema, só Buscema. E assim, ele tem vários erros de tamanho, ó, aqui por exemplo, ó. Olha o tamanho que ele tem em relação à bota do robô. Ó, o Hulk está aqui em relação à bota do robô. Mais tarde, quando o Hulk precisa bater no robô de verdade, cadê a cena que parece? O Hulk já é bem maior, ó. Mas quer saber? Foda-se. Foda-se. Pode ser que é a câmera. É, porque é ângulo, porque ali, cara, sinceramente, ele parece bem grande mesmo assim ainda. É, porque ele tá longe, tem outra, todo um discurso. Tem uma aí, outra cena que agora eu não vou encontrar, cara, que ele tá. Que ele tá deitado numa cama. Que assim. Não, né? Não. Mas tudo bem, tudo bem. São os erros bobinhos. Aqui, ó, deitadinho na cama. Na cama normal. Então o Hulk é o cara maior do mundo e de repente ele tá deitado numa cama normal. Então. É tipo o Spectroman, lembra? Que de vez em quando ele tava gigante? Sim, é uma cama para pessoas grandes. É. E tá tudo bem, cara. Tá tudo bem, tudo funciona. Eu acho que é muito divertido. Eu achei legal, cara. O que eu acho legal é que o fato do Hulk ter esse jeito dele, burrão, porque essa é a época clássica do Hulk burrão. Isso, burrão. E daí, burrão. Como ele é burrão, cara, é engraçado, porque, ao contrário das outras histórias, por exemplo, que a gente lia do Shang-Chi, que nem você falava, o Shang-Chi é um cara inteligente, supostamente. Isso, isso. Então, aqueles erros acabavam chamando mais atenção, porque eram supostamente pessoas inteligentes. Mas aí você tem um protagonista que é burro feito uma porta, e muitas vezes ele parece mais inteligente, fala coisa que tem mais razão do que supostamente as pessoas certas, assim. Eu acho isso muito legal, assim. Não, os caras estavam afiadíssimos ali, cara. Mas... E era da época do seriado da TV, do Bill Bixby. Então tem umas reproduções de capa, é? 78? 78, é cara. Se você pega, quer ver aqui assim no... Ai, deixa eu ver se eu acho aqui uma das capas aqui. Pera aí, só um pouquinho, rapidinho. Aqui, ó. É... Marvel's TV Sensation. Ah, é verdade. Marvel's TV Sensation. Todas as capas tinha lá o Marvel's TV Sensation. Não vai dar pra ver. Daí... Isso aqui, ó, que o Liberty está falando. Gente, nossa, e o pior que é o seguinte, eu tô folheando aqui, eu já não lembro mais. A gente tava falando hoje de gibi que a gente lê e esquece. Eu me lembro de algumas coisas, assim, que eram, não, esqueci, que marcaram. Ou talvez porque eu tenha lido quando eu era criança, porque, né? Porque, retém mais. É, né? Mas a trama aqui, o foda é o seguinte, é o Hulk, a base Gama, o Dr. Samson tá bem ativo aqui. É, tá tentando recuperar. E todo lance tá assim, o Hulk é uma ameaça, eles conseguem trazer ele pra base. Ele tá lá, daí acontece alguma coisa, ele foge. Isso. Só que assim, é muito rápido. As coisas elas não ficam paradas muito tempo. E acho que por causa da TV, eles deixam muito tempo ele andando na rua, assim, né? Tipo, ele... Tocando a musiquinha, né? Tocando a musiquinha, mas ele cai. Cara, a história que ele enfrenta o Sasquatch, acho que é no segundo volume, cara. Mas eu acho... Ai, cara, a história que ele enfrenta o Homem-Máquina. Legal, tipo, né? Eu perdi quando saiu na Abril, cara. Eu perdi aquele número, assim, e agora é o fio final, cara. Eu tô... Não, é muito massa. 30 anos depois eu vi. Cara, e a história dele com o surfista prateado? Porra! Porra, pera aí, pera aí, deixa eu mostrar. Não, eu tô empolgado, cara. É difícil. Deixa eu curtir que ultimamente tem faltado motivos pra ficar empolgado, assim. Mas, porra, cara, eles publicaram que isso saiu num grande. Super Heróis da TV, acho que era. Nem lembro o que era. Era Heróis da TV. Não, era o time do Hulk mesmo. Não? Foi antes da Grandes Aventuras Marvel. Acho que foi no Heróis da TV, porque era uma história do surfista. Só que na verdade é do Hulk, né? Tá. E daí, tipo, eles contam o encontro do Hulk com o surfista. E a história é boa, velho. O desenho, Sal Buscema, velho. Aquela choradeira. O surfista chorando pra variar, né? Ah, minha vida, Xalabau, Xalabau. Puta, cara. Sei lá, Xalabau. Nossa, sei lá, Xalabau. Vamos voltar pra casa. Hulk, vem cá. Aí ele tenta roubar a energia gama do Hulk, cara. Ah, cara, porra, eu tô feliz. Obrigado. É isso aí. Esse daqui tá lindo. Obrigado. Stan Lee, muito obrigado. Obrigado por tudo, Stan. Valeu, seu safado. Até a próxima.